Olha, eu falo e repito, você pode jogar, rejogar e rejogar quantas vezes for, você sempre vai descobrir algo novo em God of War. E eu estou gravando aqui a série de God of War 2018 para o canal, spoiler aí para quem não sabia, e eu descobri algo muito interessante que eu nunca havia visto e também nunca vi aqui na plataforma. E, mano, quando eu olhei, eu até falei durante a gravação do episódio aqui da série que eu não acreditava naquilo que eu tava vendo, então eu vou gravar esse vídeo aqui, ele vai sair primeiro do que a série, mas quando vocês virem o episódio da série no qual eu mostro isso, vocês vão ver a minha reação em primeira mão de quando eu vi aquilo, e é algo surpreendente. Você já viu na thumb? Provavelmente eu coloquei na thumb, mas eu não coloquei para fazer um suspense. Então vamos lá que eu vou mostrar para vocês o que que é. Partiu! Beleza então, vamos caminhando. Aquilo que eu descobri tá na loja do Brock, logo após voltar do reino de Alfheim. Quando você vai lá, faz todo o trampo da luz de Alfheim, mata o rei elfo, aquele trampo inteiro. Pois então, aí você volta ali pra dentro ali do templo de Tyr, onde o Brock colocou uma loja, e a descoberta é muito incrível. Ó o cobrão me olhando, não ficou legal isso que eu falei. Beleza, chegamos. Eu vou mostrar pra vocês, vocês não vão acreditar. Bom, antes de eu mostrar, vocês conseguem ver algo de interessante aqui? Deixa ele parar de falar. Vocês conseguem ver algo de interessante aqui de bate-pronto? Vamos lá. Vou contar de 10 a 0 para ver se vocês conseguem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zero. Não viram nada? Então, lembra lá em God of War 2? Logo após a gente derrotar Perseu, quando ele tá naquele templo das... Não é das Irmãs do Destino. É um templo que tem estátua da Irmã do Destino. Ele vai ficar martelando pra me atrapalhar enquanto eu tô falando? Enfim, a gente tem o templo lá que tem uma das estátuas das Irmãs do Destino. E ela solta aquele raio pelos olhos e bloqueia a passagem. Então, a gente faz todo um trampo por lá e derrota o Perseu pra pegar o escudo dele. Pra gente poder refletir aquele raio. Vocês se lembram disso no God 2? Então, aquele escudo, ele era muito peculiar. Por quê? Perseu, na mitologia grega original, foi quem destruiu Medusa. E para sempre se lembrar desse feito, ele também colocou, né, em algumas das versões das histórias, contam isso, que ele colocou a figura da Medusa em seu escudo. E aí, olha isso daqui. Eu vou até mais pertinho aqui. Modo foto. Amigão. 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 Eu não acreditei na hora que eu vi. Eu tava gravando a série aqui pro canal de God 2018. E eu vi isso e eu não consegui, mano, aproximar porque tava no meio de uma cutscene. Eu vi no meio de uma cutscene. E agora, como a gente tá fora de cutscene, a gente consegue aproximar. Olha isso, meu brother. É a Medusa, mano. É a Medusa. Não, não tem explicação. Pra mim, isso aqui é a Medusa, claramente. Olha as figuras que tem nesse escudo. Não parece, não remete àquele escudo de Perseu no God 2? Fora também as outras armas que tem por aqui, que são armas muito interessantes. Uma lança egípcia? Isso aqui são hieróglifos egípcios ou são runas? É... olhando e descobrindo, né? Interessante. Isso aqui é um escudo viking, claramente. Vamos dar uma olhada também pra ver o que tem mais aqui. Cara, isso tá incrível, velho. Aqui a gente tem um outro machado, o qual eu não tô conseguindo aproximar direito. Temos uma espada do mundo de Dark Souls. Uma bigornona. Aqui é outro pedaço daquela lança que parece ser egípcia. Isso parece ser egípcio. Não, mas aí, na humilda mesmo. Esse escudo aqui, a hora que eu vi, quase que eu caí pra trás, mano. Quase que eu caio pra trás. Bom, então é isso. É um vídeo rápido. Eu só queria mostrar pra vocês o que eu descobri, que foi impressionante. Eu não acreditei a hora que eu vi. Mas, se você já viu antes de mim, eu realmente nunca tinha visto. Então, deixa aí nos comentários. Então é isso aí. É mais uma curiosidade pra nós. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se possível, já se inscreve aí no canal. E eu espero geral no próximo vídeo.